vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça do like, se inscreve no canal se não for inscrito aí pra estar dando essa força. A rolinha tá lá, ó. Cadê? Tá lá no fio. Tá vendo? Tá lá. Aquele pontinho vermelho. Cadê? Vizinho dela ali, ó. Eu tô de rapaziada. Já é a terceira vez que ela bota aqui. Esse lugar ali, em cima da área ali, é o lugar dela botar. Onde ela sempre faz casa ali. Já é a quarta vez que eu acho que ela faz, a terceira, não sei. Que ela tem um ninho ali. Quando os fiotinhos dela estiver grande, eu faço outro vídeo aí pra vocês. Thank you.